Olá! A CNA promoveu o primeiro Fórum de Liderança Sindical Feminina com mulheres de todas as regiões do país. Na abertura do evento realizado no auditório da CNA, o presidente João Martins, o diretor-geral do Senar, Daniel Carrara, a senadora Tereza Cristina e a presidente da Comissão Nacional das Mulheres do Agro, Stephanie Ferreira, deram as boas-vindas às participantes. Durante todo o dia, as lideranças femininas participaram de debates em vários painéis e conheceram a atuação do sistema CNA-Senar. Veja outras ações nessa semana para os produtores de alimentos. Na Austrália, a CNA esteve em uma missão técnica sobre rastreabilidade de bovinos e se reuniu com instituições de produtores locais. A Confederação também participou da reunião da Câmara Setorial de Hortaliças. E o Grupo de Trabalho Econômico e a Comissão Nacional de Assuntos Fundiários fizeram uma reunião conjunta para tratar de vários temas de interesse dos produtores. Já na Frente Parlamentar da Agropecuária, a CNA defendeu pontos do setor na regulamentação da reforma tributária. O sistema CNA-Senar levou produtos do projeto AgroBR para uma celebração na Embaixada do Canadá. Na Câmara dos Deputados, a CNA participou de uma audiência pública sobre a criação do Dia Nacional do Amendoim. Essas e outras notícias estão no site CNA Brasil e nas redes do sistema CNA-Senar.